A Cláudia chegou por aí, a Anicinha dizendo que estava na espera. Bárbara Valda, muito boa noite. Bora chegar. Daiane, Cristiana, boa noite, mulher. Jaciara, Bahia na área. Valda, a Camila, boa noite. Bora chegar. Manda um abraço pra mim, eu te amo. A Cláudia diz, boa noite, abraçada, mulher, beijada. A Ângela diz, oi, bonita, estamos te esperando. A Paula tá dizendo, eu achei que eu não ia ter live hoje. Gente, tô com visita em casa, mas é babado, babado. Eu pedi licença e falei, não, que eu tenho encontro marcado. A Dri tá dizendo, mulher, eu tava em cólica se esperando. Bora chegar, compartilha essa live, bota os pés pra cima. Boa noite, produção! Estão dormindo, produção! A Vera, cheguei. Gislaine, muito boa noite. Renan, lindo. Pensa num homem bonito. Muito boa noite. Tatiane, Jaciara, boa noite, Leide. Andressa, bora chegar. Botou os pés pra cima. Eliana tá dizendo que tava com saudade, não é, mulher? São dois dias que eu gravei na sexta-feira. Não parece que é uma vida? Estão me ouvindo bem, me vendo bem? Te amo, Leide. Eliana diz, ah, mulher, amamos você. A Maísa diz, eu vou ficar emocionada desse jeito, hein? Vamos lá. Áudio bom, vídeo bom, a cor tá boa, produção? Pra mim aqui aparece meio dourado demais. Tudo ok? Vamos começar? A Letícia diz, Leide, boa noite, eu tô doida que chegue minha Ariel pra eu comprar pão na padaria. O meu marido que me deu. Uma salva de palmas aí pro marido da Letícia. A gente gosta assim, quando o marido presenteia. Evete, boa noite. A Linda manda beijos pra mim, a Cláudia tá pedindo. Produção, tá ok lá? Tá parece meio dourado. Estou meio dourada, é isso? A Claudinha pedindo beijo, a Deise. Bora começar os trabalhos. Leide, eu quero comprar os rabos, ainda estão na Black? Gente, tá. Produção, pode baixar um pouquinho a música, já chegamos. Gente, a gente continua com a promoção da Black, por quê? Porque a gente abriu na sexta-feira e aí o que que acontece? Não dá tempo de todo mundo comprar, porque sábado, né, lotérica até meio-dia só. Então a gente vai manter o preço das promoções pro domingo, que é hoje, pra você correr amanhã, segunda-feira, e fechar esse negócio, beleza? Estamos a 24 dias do Natal. Eu quero que você já escolha a sua peça, que você vai chegar lá na ceia, ó, pá! Impactando os convidados. Tudo bem? Tudo bem? Quero que você já escolha essa peça, que você vai arrasar na noite de Natal, que você vai arrasar no ano novo. E assim, convidativos preços. Então vambora, tá? Seja nas wigs, seja nas laces, vambora, hein? Vamos lá. Já cheguei mostrando Spring. A Aline tá perguntando se tem alguma curta vermelha. Tem a Marsala, o Chanelzinho de 100, né, Vi? Vi, você tá toda enfeitada hoje. Ela tá toda enfeitada. Boa noite, Mara. Vamos lá. Essa é linda, eu amo. A Nádia diz. Essa é Spring. Vou falar de novo tudo que eu acho. É o cabelo que eu tô usando no uso diário. Então, pra quem me segue aí na vida pessoal, no meu Facebook pessoal, vê que eu tô usando ela mesmo no uso diário. Acho um baita de um cabelo. Cabelo leve pra caramba. Muito semelhante ao fio humano. Olha aqui. Essa cor que eu tô usando é o mel. A gente disponibilizou ela em duas cores na promoção da Black. E incrivelmente, de 330 por 260, eu acho de verdade que é um baita de um preço. Chega muito quase perto do preço, do custo mesmo da peça. A gente baixou lá embaixo o lucro pra vocês poderem adquirir um produto de qualidade, tá? Eu queria colocar duas peças da Black que realmente fossem fazer a diferença. É, financeiramente falando, e diferença na peça, na fibra mesmo. E aí uma dessas peças que entrou foi a Spring, porque eu só indico aqui também as peças que eu uso, e eu acho que é sensacional. Aí a Lúcia tá falando assim, eu quero comprar, mas pelo celular eu não sei. Lúcia, chama um dos consultores aqui embaixo, o WhatsApp vai estar fixado aqui. Chama um dos consultores, já manda o teu CEP, ele já vai calcular o teu frete, e aí vocês já vão desenrolando a peça.
printa o modelo que você gostar, que eu vou apresentar aqui hoje. A gente vai ficar até as 10, 10h20, vou mostrar tudo e aí você já escolhe o modelo e manda pro seu consultor, beleza? A Adriana tá dizendo, eu quero! A Neide tá dizendo, eu adorei esse que você tá usando, qual o valor? Essa é Spring, que era 330, né, Vi? Tá 260 na Black, esses 260 vale pra depósito bancário ou transferência bancária. Tudo bem? Dá uma espiada. Eu tô falando de 70 centímetros de cabelo, tá? Muito fosco mesmo, muito próximo ao fio humano. Vou colocar castanho escuro pra vocês verem. Acho que a Mel tá incrível, a castanho escuro também tá linda. Olha lá. A Maísa tá dizendo, eu tenho, eu amo. É um baita do cabelo, né, Maísa? Porque ela é leve, ó. Ó. Ela é leve e é um cabelo de movimento, ó. Dá uma olhada. Ó aqui. Vai aonde, nega? Eu vou na praia, mulher. Eu vou botar um biquíni. Eu vou bem nervosa lá na padoca. Vou impactar. Olha lá. Dá uma olhada. Cabelo leve. Peça leve, tá? Bonita pra caramba, super fosca. A Tânia falou, tô perguntando pelo zap porque não me responde. Se for no zap dos consultores, eles vão começar a responder agora após a live. Se for o meu WhatsApp, eu não vou mentir, não. Tá babado. Tá babado. Olha aqui. Dá uma olhada. 70 centímetros, R$260 pra Black. Produção, coloca a música de promoção aí. Coloca uma música de promoção. Aqueles Vamos lá, vou mostrar castanho escuro, tá? Repartição dela central, bem extensa. Você vem aqui com a sua base, fazendo o seu silk. Lady, não quero de lado. Não quero de meio, muda pro lado. Lady, não quero que apareça a repartição. Joga o lado contrário da peça. Olha lá, ó. Tá vendo? Dá mais volume quando a gente joga pro lado contrário. A Simone é fibra premium? É fibra premium. A Luciana, a Andréia pergunta, embaraça muito? Eu tô gostando, tô usando no uso diário e tô gostando. Cabelo cacheado, a gente não desembaraça com escova. A gente faz uma misturinha no borrifador, a gente vem mexa fazendo isso aqui, ó, ó. O mesmo processo para quem usa alongamento de cabelo cacheado, o mesmo processo para quem já usou entrelaçado de cabelo orgânico. Não muda, tá? Cacheado, ó, é isso aqui, tá? Abre as fibras, ó, vem aqui, solta ela, ó, é isso aqui, tá bom? Lady, boa noite, você tá linda, mulher. Boa noite, produção, um abraço para todos vocês, sintam-se abraçados. Arrasou, mulher Solange. A Simone tá dizendo, amanhã essa será minha. Vou botar castanho escuro pra vocês verem. A Lúcia tá perguntando se pode ligar pra gente. Não nesse número. Não. Liga pros consultores, tá? Gisele, Flávio, Priscila, o WhatsApp tá fixado aqui embaixo. Ele vai ser fixado aqui, tá bom? Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Compartilhar essa live? Elizabeth tá dizendo que adora minhas lives. Então vamos compartilhar essa live? Produção, o que que dá pra gente fazer hoje? De surpresa para as meninas. Ó castanho escuro. Essa peça já vem muito baby hair, tá? Você vai puxar aí com a sua escovinha, ó. Então a frente é perfeita, tá? Ó. Tá boa, nega. Tô maravilhosa. Você printou essa tela? Olha aqui. É bonito, hein? Arrasou? Olha lá. Vai com lenço, vai com bandana, vai com biquíni, mulher. Mas vai. Olha aqui. O que vocês estão me dizendo aqui? Eu amei a minha Sofia, a Tânia tá dizendo. A Simone me perguntando quais são as cores. A primeira que eu coloquei é mel e essa é castanho escuro cor 2, tá? Não é preto, ó. Dá uma olhada na fibra, ó. Pegou? A André tá dizendo, eu compartilhei. A Rui que tá dizendo, é lógico, aquela que é sorteio. Dá pra fazer, produção? Não dá, né? Porque tem que botar o link antes. Mas compartilha essa live aí, ajuda a amiga. Tem loiro, liso, ondulado, comprido? A Cel tá perguntando. Tem, eu vou mostrar, Cel. Sandra falou que quer. Vou mostrar a segunda peça que entrou na Black também. Ariel. Não, você quer que eu mostre essa? Você não quer me dar a Ariel agora pra eu mostrar? Pode ser. Pode ser essa, né? Eu já pego a Ariel. O pessoal tá nervoso aqui. Olha lá. Vou mostrar três cores dessa peça. E já vou contar tudo dela, tá? Essa daqui é a realeza. Essa repartição dela é fixa, extensa pra caramba. O que permite, sim, que eu jogue o meu cabelo, que eu faça o meu trucão, tá? Olha aqui.
para de bestagem. Que lente de refração fixa não dá pra jogar, mulher. É truque. Olha aqui. Essa cor da realeza é um loiro no ombre. Esse cabelo tá incrível. Vi, quanto que foi o preço dele pra black com desconto? Era 360, 330. Essa textura é IAC, tá? É a textura da negralizada. Ela entrou em três cores. Viviane tá dizendo, a ponta dos meus tá muito ressecada. Vivi, você vai fazer o seguinte. Se o cabelo for liso, pega o poliflor, mulher, ou lustramóveis conhecido na sua cidade, lava a peça, enxágua, coloca no varal. Quando ela secar, você vem com ele passando nas pontas onde você sentiu mais o ressecamento, tá? E aí você sela com a chapinha. Vai funcionar como um botox. A gente já fez isso aqui ao vivo. Surte muito efeito. É normal a ponta da lace dar uma ressecada, porque a gente tem o contato com o suor. No suor tem sal. E esse sal engrossa a fibra, tá? A temperatura ajuda a gente a reverter esse quadro, tá bom? Alguém, a Isabel tá pedindo. Mostra a thumb cacheada. Vou mostrar tudo, mulher. Vou mostrar tudo. Olha aqui. Realeza loiro ombre, tá? Olha aqui. 70 centímetros. Agora chora nela na outra cor que eu vou mostrar. Ó, a produção já tá com ela aqui. Vou mostrar as outras duas cores de realeza, tá? Vamos lá. Essa cor é Marsala, tá? Pra quem tava pedindo Marsala, pra quem ama o Marsala. Vou mostrar aonde... Ó, ó o jogo de cor. Tá vendo que em cima ela tá um pouco mais escura? E aí, ó, olha essas mechas. Olha isso aqui, que legal. Ó... Então, quando você se movimentar, ele vai mesclar essas mechas mais escuras que estão embaixo com a Marsala em cima, tá bom? Olha que incrível esse cabelo. Ó. Textura IAC, tá? Textura IAC é o cabelo da negralizada, é o cabelo chapeado, é o cabelo de chapinha, é o cabelo de progressiva, é o cabelo aí que passou por algum processo químico, tá bom? Já compartilhei, a Bruna tá dizendo. A Cláudia tá falando, tá um luxo essa Marsala, não tá, Claudinha? Olha aqui. Chora nessa cor comigo. Dá uma olhada nessa cor comigo, mulher. Arrasou? Eu quero a primeira peça. Cacheada, você me indica uma? A Nara tá dizendo. Eu te indico a Flora, que não tem volume. Cacheado pra primeira peça, ele não pode ser volumoso, tá? Ou se, ou extremo. Um cacho 3C, que você não vai precisar pentear, que é um cacho extremamente crespo. A Jaqueline tá dizendo, Leija, eu já cheguei compartilhando. Bora compartilhar essa live, mulher? A Cláudia tá perguntando se tem Black Power. Tem, eu já vou mostrar. Oi, Sandrinha, boa noite. Olha lá. Arrasou de realeza? Ó essa textura, mulher. Teu cabelo tá crespo, teu cabelo tá liso, você fez chapinha, você fez escova, que raio você fez? Eu fui na Leija Laces, é um salão aí. Olha aqui. Lindo, lindo, lindo. Quanto vi? Eu tô com amnésia. 330 na Black, hein? Nervosa. E o frete do pack é grátis, mulher. A Sônia tá dizendo que ama franja. Ó. O pessoal baixou muito o ar, hein? Vai, coque. Ó. Vai, rabo. Tudo bem? Tudo baixo. Tudo no seu cabelo. Tudo na lace é baixo, tá? Você não vai fazer aqui em cima. Você vai fazer aqui embaixo. Prende com a piranha, desconstrói, joga aqui ladinho, ó. Arrasou, mulher. A Lisandra tá dizendo pra mim que precisa de uma 4x4 lisa. Mulher, então já vou mostrar pra você a Ariel que entrou na Black. E assim, entrou na Black nervosa, 220. A Lourdes tá falando, linda de bonita. A Cláudia tá falando, fala comigo, eu só vi o fala comigo. Ó, realeza no moreno iluminada, dá uma olhada. Daiane tá pedindo texturiac pra uso diário curta. A gente tem a Ellen, que é um modelo mediano na texturiac, que entrou também, tá babado. A Cláudia tá falando que blusa linda, mulher, é um body, mulher. Ó. Olha aqui. Vamos lá, mostra os apliques. Lá no final da live a gente mostra, tá? Que hoje a gente tem modelo pra botar. E aí ela me ajuda a botar os rabos. Olha lá. No! Morena iluminada. Sobe essa música, produção. Eu tô amando. A Gilma tá falando lá dentro, acho que do Instagram. Ok. Sobe essa música, produção.
Todo mundo dança aqui, ó. Olha lá. Tá nervosa? Tá bem lisinha? Tô produzida, morena iluminada. Ariel, 220, sério isso? Quais as cores? Mulher, castanho escuro e loiro. Terminando a propaganda aqui de realeza, hein? Olha isso aqui. Tá morena? Tá iluminada? Tô. Paguei quanto? 330 na Black da Lady Lace. Vamos lá. A Rita tá falando, eu já comprei uma, agora eu quero a Jacinto. A gente vai mostrar ela hoje também. O bicho pega, hein? O Fábio tá dizendo, amo. A Cláudia tá falando, tratamento nota mil. A Rosilane quer humana 360, mulher. Tem uma, vou te mostrar. Ó. Quem é essa, Bi? Tô chorando, a Cláudia tá dizendo. Chora não, mulher, vem comigo. Ó, dá uma olhada. Quando eu falo pra vocês que black é black e o resto é conversa. Repartição 4x4. Cor disponível, Lady, pelo amor de Deus. Castanho escuro e loira, mulher. Ó lá. Pegou esse lacre? Produção, eu tô grudando. Tô grudando, produção. Olha aqui. Quanto na black, Vi? Eu quero que você fale. 220, mulher. Sabe aonde você vai arrumar uma lace 4x4? Com essa fibra, com essa cor, no loiro por 220? Esquece. Lugar nenhum. Esquece, mulher. Esquece. Ó. Arrasou. Linda. A Patrícia tá falando, o tratamento realmente é muito bom. Ó. Porque vocês são todas ladies. Isolda, show. A Rui que tá dizendo braba. A Vivi tá falando, tá matando as inimigas, hein, mulher? Eu te falei que a gente tá nervosa. Eu queria oferecer pra vocês uma black de verdade. Não igual a mim que fui comprar um fogão aí e não abaixou nada, hein? Fiquei brava. Não comprei. Vou continuar com o fogão velho. Mostra a Súria, Anitta, pedindo. Ó. Olha isso. A Andressa tá falando, eu vou infartar. Não infarte, não. Chama o consultor. Ó, ó. Olha aqui. Não infarte, não, mulher. Manda um beijo pra Maceió, Alagoas. Beijada, Lilu, beijada. Mayara tá perguntando. Maíra, qual é a fibra? Fibra de Ariel é futura. Mesma fibra de Sofia. Pra quem já tem Sofia, sabe do que eu tô falando. Ó. Olha aqui. Chorou? Dá uma olhada. É o fio saindo do seu couro, mulher. Olha lá. Dá uma olhada. Eu quero parar de ver, mas eu não consigo. Lady, não dá pra eu comprar nada. Dá sim, mulher. Dá sim. Vem comigo. A Chili tá falando, eu quero muito essa. Então posso te falar? Já chama o consultor, tá? Já chama os consultores, porque é babado. 4x4, 70 centímetros a 220 é pra matar as inimigas. É pra dar cólica no povo. Ó. Aqui. Tá bonita? Eu quero Ariel, se uma, se marido, se não eu vou entrar de greve, a Gisele tá dizendo. Ó, oh, boa estratégia, hein, Gisele? Greve nele. Olha lá. Rabo, trança de lado, coque, espetáculo de cabelo. R$220 pra depósito ou depósito ou transferência bancária. Falar mais nada pra vocês. A Fernanda tá dizendo, eu cheguei atrasada, mas eu cheguei. Eu também cheguei atrasada. Não tem problema. A Luca tá falando, Luca tá falando assim, manda um beijo pra Bahia, Lady, nós amamos você. Olha, vou falar nada de Bahia, viu? Coração, muito coração. Tem alguma castanha com branco, tipo platinada, Eliana? Tem.
bota os pés pra cima e fica comigo aí. Cláudia tá perguntando até quando esse preço. Amanhã, segunda-feira. Ó. Compartilhou essa live, eu vou ter que implorar. Hein? Ah! Ai, meu coração! Mediana, cacho aberto, sedutora, ó. Tá bonita? Tá bonita? Tá. Lili tá falando, essa tem volume? É um volume mediano, viu? Não é extra volumosa como a Parabéns. Mas também não é xoxinha como Flora. A Elaine tá falando assim, eu comprei a minha Chanel e a Lulu, eu tô poderosa. Nós somos. A Lili tá falando assim, eu compartilhei 20 vezes, eu mereço até um presente. Não é, mulher? Não é? Olha aqui. Meu marido tá dizendo, você vai viciar. Ele tá falando pra Cláudia, você vai viciar, mulher. Olha aqui. Cacho solto, tá? Quanto que ficou na Black, Vi? 270? 270 na Black, a sedutora. Cores disponíveis, chocolate, castanho escuro, loiro da raiz esfumada e cobre, tá bom? Lady, a minha tá soltando os fios. É normal? É normal até uma certa quantidade, Sandrinha. Não deixa a peça rala essa soltação. O que, que você pode fazer? Selar é um serviço opcional. No YouTube tem 1.785 vídeos de selagem de peça. Tem menina que acha que compensa. Eu selo só quando é humana, tá? Porque aí eu acho que, tipo assim, não dá pra ter perca. Mas é normal, tá, gente? O cabelo tá costurado numa touca. Se ele tivesse na cabeça, ele cairia 100 fios por dia, né? Costurado numa touca pode acontecer. O que, que a gente indica? Penteia de baixo pra cima, escova raquete. Pente nunca, nunca. Hipótese nenhuma. Se não tem nada pra pentear, pentear com os dedos, mas não pentear com pente. Lindy, Ariel fala da Black é quanto? 290, Lisandra? Esse modelo loiro branco ia ficar top. Bora botar ela loira? Eu comprei a Kate, a Naomi e um rabo, a Marli tá falando. Bem nervosa. A Angela tá. A Cláudia tá falando, meu esposo vai me dar. Acho justo. Tá, Cicleide tá falando, cachos soltos, eu amei. Olha essa cor. Ó. Loira da raiz esfumada, tá? A cor do loiro tá belíssima. Olha aqui. E olha o cacho, que bacana. Hã? Lindy, Ariel vem wig cap de presente? Vem, mulher! A gente tá muito Papai Noel aqui. Que sonho. Um dia ainda vou comprar uma pra mim, Bel tá falando. Bem mais rápido do que você imagina, Bel. A gente tem modelo aqui a 100 reais, tão lindos também. Bem mais rápido do que você pensa. Ó, gostou? Também gostei. Cacho solto, sedutora. Bota a loira. Eu acho que é dessa que você tava falando. Até que dia que vai a Black? Segunda-feira, gente. Que dá tempo de vocês correrem aí fazer o pagamento. Durante o dia da segunda, é isso? Manda um beijo pra Olímpia. A Arlete tá dizendo, amo Olímpia. Mas é quente o babado aí, hein? Ó, cobre. Gostou? Gostou? Hein? Bem cobreadinha. Ombre também, tá? Sedutora é o nome dela nessas quatro cores. Simone perguntando qual é o nome dessa. Sedutora, Simone. A Silvana tá falando, eu acho você muito top. Obrigada, Silvana. Eu também um dia vou comprar, Vilma tá falando. Muito em breve, Vilma. Tipo uma meta, bota aí semanas. Eu quero em 3 semanas, 2 semanas, 1 semana. Bota a meta. Vocês entregam pra Natal todo o Brasil, Ana. Até nos lugares mais remotos, aonde o correio for, a gente tá chegando, mulher. Show! O frete tem que ser calculado, a Nath tá perguntando? Sim. Na Black, para peças da loja, a gente fez acima de 300 reais o pack grátis, tá? Os consultores vão dar o frete de presente pra vocês. Excluindo a Spring e a Ariel, que já tá com o preço bem lá embaixo, bem arrochado, tá bom? Pro restante da loja, o frete pra 300 reais é grátis. A Roseli tá dizendo, eu demorei, mas eu cheguei. Caterina tá dizendo, sempre arrasando. Patrícia adorou essa peça. Ó, também gostei, vamos lá. Elaine tá dizendo, maravilhosa. Deixa eu mostrar a campinha de venda. Tô com um brinco só, Vi.
Manda um beijo pra São José dos Campos. Beijada, Julinha. Beijada, mulher. Olha lá. Essa é a Sofia. Castanho com mechas platinadas, tá? Já falei, mas vou falar de novo porque eu não canso de falar. Eu acho que esse cabelo é o mais bonito que eu já vi. Eu acho que ele é lindo, eu acho que o preço dele é absurdo, eu acho que a fibra dele é absurda. E se você ainda não tem, acredite em mim, você vai precisar de uma Sofia no verão. Sabe por quê? Porque é um cabelo que te permite praia, te permite atividade física. Como ele não tem muito comprimento, ele obviamente vai ficar com uma textura um pouco mais... tem uma vida útil maior, sabe? Além da fibra ser muito boa. Então eu indico mesmo esse cabelo para uso diário. Não usa lente, não usa castanho com essas mechas de jeito nenhum. Apesar de eu achar que tá lindíssima. Olha aqui. Olha que lindo esse jogo de cor. Ó. Não usa essa peça, mulher. Tem morena iluminada, tem no mel, tem no preto, tem no castanho. Vem pra essa peça. Indico a primeira peça. Custa R$150 e é um dos cabelos mais bonitos que eu já vi por aqui. Leide, mostra R$100. Taninha, bota mais 50 e vem aqui, mulher. Sabe por quê? A peça é completa. Ela vem 3 pentes internos pra quem não tem o hair grip. Olha lá. Espia só. Lateral. E nuca, tá? Olha lá. Tá vendo? Então, assim, indico mil vezes essa peça. Mil vezes. Fora que a bicha é linda, hein? Se você tiver na praia, mulher, bater um vento, olha aqui, ó. Bateu um vento. Tá? Tô nervosa. Tô arrumada. Tá entendendo? Bateu um vento. Pá! Tô arrumada. Tô linda. Vou passar, ó, descabelada, a bicha é linda. Arrasou, nega. Eu sei que arrasou, mulher. A Janaína tá falando, eu quero preto. Vem nessa peça, tá? R$150. Não é brincadeira, precisa nem de black essa daqui, hein? Marli tá falando, eu tô procurando uma maior pro Natal. Bora mostrar, mulher. Vou mostrar rapidamente os modelos, as cores da Sofia, tá? Olha a mel. Hã? Da raiz esfumada, tá? Olha aqui. Tá linda? Tá linda? Tá de Lady Laces, meu amor. Olha aqui. Arrasou? Tem uma castanha escura, vou mostrar rapidinho. Coloca a mel pra eu ver, ó. Eu leio aqui pensamentos, hein? Olha eu com a mel. A Luciana tá dizendo, é linda, é linda. A Saia tá dizendo, eu confirmo que essa Sofia é maravilhosa. A Celina tá dizendo, eu vi na página, o wig mel loiro tem? Se tiver, coloca pra gente ver. Essa daqui, né, a Sofia. Vilma tá perguntando como comprar. Com os consultores aqui embaixo ou direto no nosso site. www.ladylaces.com.br. Quer vir com os consultores, tirar o restante das dúvidas? Chama no WhatsApp aqui. Eles fazem o cálculo do frete e combina a forma de pagamento, tá bom? Arrasou mostrando as cores, a Nádia tá dizendo. Bora botar a castanha. Morena iluminada, chora, hein? Printa essa tela, mulher! Vou fazer melhor, hein? Olha a morena iluminada. Vixe Maria, peraí. Pera aí que eu vou fazer melhor. A Cá tá falando, eu tenho dessa. Eu vou colocar com o meu hair grip pra gente... Fecha ela pra mim, Vi, que eu quero fazer um bate-cabelo básico pra quem chegou agora. A Elda tá dizendo, Lady, meu cabelo tá assim, aí não dá. Bora botar um modelo mais comprido então. Sibeli tá dizendo, eu quero. Ó, coloquei o meu hair grip, a minha faixa de fixação. Vai fazer eu dançar o forró a noite inteira, batendo muito meu cabelo e segura pra caramba, tá? Vou andar de capacete na moto do boy, vou puxar o capacete, minha lace vai estar lá, intacta, tá bom? Essa é a função do hair grip, dar segurança pra tua vida. Ó, fechei a minha alça reguladora aqui, certo? Alcinha igual do sutiã, viu?
Pra que esse tamanho de unha nela? Pra quê? Tá boa, nega. Que tá acontecendo? Ajusto a minha peça. Pra eu saber se tá torto ou não, eu vou pegar as duas laterais da peça e vou centralizar aqui na minha têmpora, ó. Centralizei. Vou vir aqui com a minha escova raquete sempre. Vou dar aquela penteada básica. Ai, desculpa, tô nervosa. Desculpa. Tô nervosa, é muita franja. Isso nunca aconteceu comigo. A frente do meu cabelo sempre quebrou na guanidina. Eu não sei o que é franja. Ó lá. Tô nervosa. Dá uma olhada. Música de bate-cabelo, produção. A gente fica tonta, mulher. Mas o cabelo não sai daqui. Tá? Ó, travada no hair grip. Lembra que eu falei que até bagunçada a bicha é bonita? Não vou nem pentear, ó. Peguei um vento, passei a mão. Ó. Beleza? Matamos a pau aí? Hein? Essa é a cor da Morena Iluminada, tá? Ó. Ó. As mechas são bem discretas, ó. E aí, tá boa? Você vende só o hair grip? Vendo. Ele funciona? Funciona. Cansei. Vamos pra próxima? Amando, a Nádia tá dizendo. A Eliette tá dizendo, linda, amei. Vocês querem que eu fique aqui pagando o mico, né? Lady, você tem dessa no loiro? Mel, morena iluminada, castanho com mechas claras, platinada, preto e castanho, tá bom? Ó, maravilhosa, Moana diz. Sensacional. Um que, produção? Dá uma olhada. Eu queria que alguém fosse lá no Instagram agora e seguisse a gente. Falta uma pessoa pra 16k. Vamos lá? Lady Laces é Instagram, não é isso, produção? Lady Laces, corre lá no Instagram, dá essa força, faz essa moral. Bora seguir lá? Falta uma pessoa só pra virar o jogo? Olha lá. Repartição fixa pra caramba, tá? Densidade baixíssima. Olha aqui. Lady, o que é densidade baixa? É cabelo bem baixinho, ó. Minha raiz tá aqui e meu cabelo tá aqui, ó. Ó. Traz uma baita da naturalidade uma peça assim, tá bom? Olha esse corte. 16. Alguém já foi lá, hein? Obrigada! Compartilhou essa live hoje? Hã? Já falei que não gasta Wi-Fi. Rabo de cavalo, coque, chanelzinho. Ó, a repartição é fixa, mas você tá vendo que eu tô jogando a peça de lado? Para de bobagem, mulher! Olha essa frente. Olha essa frente, tá? Aqui você vem, ó, e já desce o seu baby hair, ó. Já desce ele, tá? Ele já tá pronto, a peça já tá pronta. O nome dessa peça é Ellen, deveria ser Victoria, e o preço é 330. Essa fibra é premium, essa cor é sensacional. Tem que falar. Tá? Olha aqui. Perfeita pra quando você não quer que ninguém saiba que você tá usando uma lace. Pegou. A Naira tá dizendo, eu fui lá seguir. A Simone tá perguntando, aceita tonalizante? Não, mulher. As peças são de cabelo sintético. Lady, a Gisele tá perguntando, Ariel segura sem hair grip? Meu cabelo é liso, não cai. Gisele, eu vou indicar que você use o hair grip, sabe por quê? Se o seu cabelo é muito liso, obviamente ele não segura presilhas, tá? Certamente quando sua mãe foi colocar aquelas presilhinhas que você era pequena, o cabelo escorria a presilha. Então a regra é a mesma, tá? Apesar dela ter alça reguladora, ó,
O pente é que vai encaixado no seu cabelo. Se ele é muito liso, eu vou indicar que você use o head grip pra você travar a peça e eliminar os pentes, tá? O único pente que você vai usar é o da nuca. Olha lá. Alguém me pediu uma textura média no iaque, tá? Olha aqui. Arrasou. Parece? Você tá onde, nega? Você fez chapinha? Você fez? Eu fiz chapinha! Olha aqui. Eu tô de chapinha todos os dias, é impressionante. Olha lá. Dá uma olhada. Ellen, o corte é lindíssimo, tá? Olha aqui. Olha essa repartição. Tá bonita, tá babado. Tá pouco cabelo e tá médio, tá? Perfeita pro verão o cabelo dele. A Samia tá falando, Cleópatra, é verdade, não tá? Toda Cleópatra, meu amor. Toda Vitória Beckham, gente. Também. Kim Kardashian, também. A Elizabeth tá falando, bem Cleópatra. Os vendedores não respondem. A Cristina tá falando, é depois da live, mulher, é combinado, entendeu? Porque como a produção, metade da produção tá aqui, pra não ficar injusto pra ninguém, a corrida é largada depois da live. Olha aqui, ó lá, o nome dela é Flora, custa R$170, indico pra quem? Indico pra quem não gosta de volume, tá? Olha aqui como é baixinha, ó. Lady, quero um cabelo discreto, não quero volume, não quero que ninguém perceba. Olha aqui, baby hair já incluso na peça. Repartição bem fixa, tá? Ó, e aí sim, se você quiser um pouquinho mais de volume, você vai vir no truque e vai jogar pra cá, ó. Ó, ó o truque, tá? Dá uma olhada. Tudo bem? De resto, comprimento maravilhoso. Sabe pra quem indico muito esse cabelo? Pra primeira peça, pra quem gosta de cacheado, tá? R$170, eu acho ela uma baita de uma peça e tem castanho escuro, né, Vi? E tem mel. E a gente tá nervosa. Olha aqui. O nome dela é Flora, tá? Ó, olha essa cor. Tá boa, dona Flora? Bote aqui, ó, atrás da orelha. Eu não tenho nem orelha pra botar cabelo, ó. Tá? Arrasou? Coque. Tá? Tá boa, tá pronta, tá discreta. Eu quero uma dessa Flora. Chame os consultores. Mas se você gostar de volume, meu amor, não perca essa. Música de taga, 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 dá. O que que é música de taga, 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 dá, produção? Hein? Bote uma música de taga, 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 dá. Produção tá achando uma música. O nome dela é Maria Escandalosa. Pra quem que eu indico? Pra quem ama volume, tá? Pra quem que eu não indico? Pra primeira peça, tá? Porque cacheado muito volumoso requer um pouquinho de habilidade. Tudo bem? Aqui você não vai pentear com escova, não vai botar pente. Tu vai fazer o quê? Tu vai limpar. O cacho é orgânico. Você vai limpar ele com os dedos, tá? Ó. Você vai desembaraçar dessa forma. Se você quiser max volume numa peça como essa, você vai vir aqui, ó, e vai fazer isso aqui, ó. Dá uma olhada. Ó, música de taga, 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 dá. Aumenta a produção. Ó lá, música de taga, taga, dá. Ó lá. Dá uma olhada. Yeah.
gente. A Cláudia. A Cláudia tá dizendo assim: o meu PC travou, ficou nervoso. R$150, tá? Olha aqui. Você viu que eu abri ela até o certo volume. Porque também, né, gente? É muito volume. Olha lá. Maria Escandalosa. Pode pedir pro consultor. A Simone tá falando, é linda, mas eu não gosto de volume. Só vem aqui se você gostar de volume. Se você for nega, taga, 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 taga. Tá bom? Olha aqui. Cores disponíveis. Chocolate com mel. Chocolate. Chocolate com mechas mel. Opa. Olha lá. Chocolate nesse cobre aqui, ó, que é um pouco mais iluminado, e preto, tá bom? A Elizabeth tá falando, eu me divirto com você. E eu, mulher, com vocês? Ó. Vamos lá. R$150, pede ela, Maria Escandalosa. A Jacqueline, linda. Priscila tá pedindo longos. Mostra a Mariel na black, hein? Mostra o hair grip. Olha aqui, mulher. Coloquei junto com vocês, hein? Ó. Essa é a Meg. Cores disponíveis. E já está acabando, tá? Ó. Preto e chocolate. Gosto de vir aqui. Dou o meu truquezinho. Trago pra cá essa mecha, porque eu gosto de cobrir a repartição, tá? Ó. Tá bonita? Ondulado, tá? Mas tem um certo volume, tem seu charme, né? Poxa, Leide, eu sou a Márcia de São Gonçalo, é a primeira vez. Eu comprei a minha primeira peça, a jean. Gostou, Marcinha? Chegou, conta pra gente. Olha lá. Arrasou, printou, a Sally tá falando. O meu nome também é Jade, eu sou da Lapa. A Elida tá pedindo as loiras. A Kelly tá falando, linda mulher. A Cláudia tá falando, sou eu amei a Maria Escandalosa. Leide, ainda tá falando eu comprar duas de 150 e o frete é grátis? Pede, corre, mulher. Ó, Meg, R$150. Lindíssima, tá? Não tenho o que falar. Ivani tá pedindo Maju. A Priscila tá dizendo assim, o meu cabelo tá danificado, eu queria tratar, eu preciso de um longo pra ontem. Vambora, Pri. Ó. O nome dela é Eva. 75 centímetros, tá? Produção. Não gosto dessa música não, viu? Ó, aqui. 75 centímetros de cabelo. Quais são as cores disponíveis, Leide, pelo amor de Deus, nesse cabelo? Olha aqui. Ó. Castanho escuro, Marsala, ombre no loiro. R$360. Fibra premium. Não tem volume, ele tem comprimento, tá? Não é um cabelo volumoso, ó. Olha aqui. Eu acho a cara do verão, sabe? Rasteirinha, saia longa e esse cabelo. A Tati tá falando, é linda. Também achei, Tati. É lançamento. Ó, vamos fazer um trem nela aqui pra ver. Olha essa frente. Eu sou a Débora de Itaquera, a Neginha tá dizendo. Bem-vinda, mulher. Ó, aqui, vamos fazer um trem aqui. Eu vou comprar o Mariel Preto pra amanhã. Tem, a Michelle diz. Tem no castanho escuro, Michelle. Ó. É aquele castanho que a gente apresentou aqui, tá? Mais tarde eu mostro pra vocês. Benedita tá dizendo que comprou duas hoje de 150 e pagou frete. Benedita, chama o teu consultor aí e fala que eu estendi a promoção ainda. Pode falar pra ele. Pede pra ele. Fala, ó, Leide mandou você mandar um brinde lá pra mim. Porque ela estendeu a promoção. Hein? O que você achou? Eu tenho uma ótima cantora que usa maior e mais cheia duas vezes que a Maria Escandalosa. A Jacela tá dizendo. Não é, Jace? Quem gosta de volume, curte mesmo. Eu acho maravilhosa.
Olha lá. O que a gente tá fazendo aqui? A gente tá fazendo um coquinho. Praia, verão. Hã? Gostou? Bem sereia. O nome dela é Eva. Três cores disponíveis, né, Vi? Quatro, porque tem um outro loiro, que eu acho que é um pouco mais claro que esse. Quatro cores disponíveis, tá? R$360, 75 centímetros de cabelo, hein? Olha aqui. Embaixo do meu popozão. E eu tenho 1,63m, gravo com vocês aqui descalça. Vou mostrar um tom um pouco mais loiro que essa e as outras duas, dois tons dele, tá bom? Já vamos pra Jacinto, já vamos pras loiras. Alguém me pediu aí Maju. Bora mostrar tudo. Ó. É cabelo, hein? Olha aqui. Pegou esse tom? Ó, as pontas são mais claras do que em cima, tá vendo? Do que o ombre. E é mais claro um pouco que aquela que eu apresentei agora. Aquele loiro é um pouco mais acinzentado, né, Vi? É. Ó. Arrasou! Castanho escuro, não poderemos deixar de mostrar. Uhum. Marsala no ombre também. O nome dela é Eva. Olha aqui. Olha os coraçãozinhos, vocês gostaram, né? Olha a Marsala! Olha, Vi! Linda! Frete grátis pra depósito, né? Frete grátis, depósito, transferência, hein, gente? Uma mão lava a outra e as duas lavam o rosto! Olha aqui! Bonita, hein? Ó o ombre! Gostou que eu vi? Gostou que eu tô vendo? Ó. Tá legal? Tá bacana? Tá Lady Laces? Vou mostrar castanho escuro, tá bom? Eu quero, arrasou, eu amei. Lindo esse cabelo. A Regiane tá falando que é lindo. A Aninha tá assistindo. A Kelly arrasou, mulher. A Marta falou que tá linda. A Cláudia tá falando a mel com volume cacheado. Vem brinde? Vem a Wig Cap, pede pro teu consultor aí, fala, eu quero a Wig Cap de brinde. Sua energia faz toda a diferença, Leide. A Sandra tá falando, obrigada, mulher. A Celi tá falando, você vai aonde, mulher? Eu vou na padaria, na praia, qualquer lugar que eu quiser. Arrasou, printou, printamos a mensagem. Eu quero ver os de R$150, Maria tá dizendo. Mostrei Sofia, mostrei Machu, mostrei Maggie. Vamos mostrar as outras duas também de 150, vambora. Quem não tem nada de cabelo, tem como colar, você vai usar o Hair Grip, que é a faixa de fixação que eu estou usando aqui, tá? Gente, pra quem é cartão, não tem como dar o frete, tá? A gente botou a promoção pra dinheiro, que o cartão come da gente. Ai, não dá. Média Marsala, vou mostrar. A castanha escuro dela, Eva. Tá bonita, hein? Vou fazer o depósito amanhã, aí vou aproveitar outra que já estendeu a promoção, você é maravilhosa. Você não visa só o lado comercial, mas o nosso lado humano como mulher, a Marcinha tá dizendo. Marcinha, de verdade, as duas peças que eu escolhi pra botar na Black são peças que eu uso. Então eu queria oferecer pra vocês o que tem de melhor e que tivesse dentro de um preço que todo mundo conseguisse pagar. Ó. Arrasou? Arrasou, né, que eu vi. Então vamos lá. 360. Nada mais, nada menos do que ela, soberana, salve, salve. Me dá minha touca bege. Ali. Vou na padaria. Vim essa, a Roseli tá dizendo. É top, a Emily tá dizendo. Ó, semana passada eu ensinei a vocês por que que a gente usa a touca bege e quando a gente não tem a touca bege, que fundo que a gente faz, tá bom? Ensinei com vocês, é a live passada aí, a live fica salva. Pensa numa peça que tem um silk top no topo, na nuca. Pensa numa peça que você vai cortar aqui, ó, e dá uma olhada. Ó o baby hair da sua nuca, ó. Lady, pra que que serve isso, pelo amor de Deus? Pra fazer o sonho de toda garota, que é o coque alto. Que é o rabo de cavalo alto, tá?
Você só vai conseguir fazer isso se a sua peça tiver um silk na nuca, como essa, tá? A gente vai apresentar duas peças aqui que tem esse silk na nuca e que você consegue fazer o seu rabo. Uma delas é a Jacinto, por isso que vende tanto. Dá uma olhada. Baby hair na peça. Vou falar um negócio pra você, de verdade. Se você tiver agora, porque agora todo mundo tá com a grana no bolso. Se você tiver e quiser investir numa peça que realmente vai mudar a sua vida e a sua história capilar, tá? Vai suprir tudo que você já pensou na vida, a peça é essa aqui. E aí? Você entendeu o que eu tô te falando aí em casa? Olha aqui. Olha aqui, bem pertinho. Ok? Por isso que essa peça vende tanto. Por quê? Quem usa uma lace não quer que ninguém perceba que você tá usando uma lace. Não é essa a intenção? Segunda intenção é realmente eu fazer isso aqui, ó. Botar a mão no meu cabelo e ele fazer a simulação do meu couro lá no topo, tá? Então se por um acaso eu tiver lá na frente, né? Tô ali fazendo toda a Maria Aparecida. Eu venho aqui, ó. Eu coloco a mão no meu cabelo na frente. E ele vai me mostrar o couro lá no fundo. O que é imperceptível pra quem tá te vendo de frente, tá? E se você não quiser falar pra pessoa... Se você quiser mentir e dizer que você não tá usando nada, meu amor, é essa peça aqui, tá? Olha o baby hair dessa peça. Ela é perfeita. Custa R$380. Eu acho ela um baita de uma Ferrari. Eu já vi a concorrência vendendo essa peça até a R$540. Vale, Lady, mas é fibra. Eu acho que vale pela naturalidade, né? Mas cada um faz o seu preço. Enfim, a gente traz aqui pra vocês o preço que é mais justo, que eu acho que dá pra mim, dá pra vocês, dá pra todo mundo, tá? Vale muito a pena. O cabelo realmente é incrível, tá? Olha lá. Além dela ter um corte repicado, que eu vou poder fazer isso aqui, ó. Soltar e ó, ó o efeito que ele vai me dar, ó. É o sonho, né, nega? É o sonho. Eu fico até emocionada de mostrar um trem desse aqui. Sabe por quê? Porque a gente correu atrás disso aqui a vida inteira. Quem veio de técnica de alongamento. E nada, nenhuma técnica no mercado faz a frente do cabelo, tá? Todas elas vão parar aqui, ó. Tá? Seja tela no italiano, fita adesiva, qualquer... Eu tô falando com muita propriedade porque eu usei todas. E nada traz a frente do cabelo. Nada, nada. Você vai fazer isso aqui, ó. Vai passar a mão no seu cabelo, ó. E o bicho vai tá lá, ó. Bonito de frente, tá? Olha lá. Ok? Pegou. Além do que, o sonho da gente só era fazer isso. E ninguém nunca deixava, né? Enfim. Então vamos comentar. Ó. Corte repicado, volume na medida certa, não é uma peça muito volumosa. O nome dessa peça é Jacinto e eu acho realmente, eu vou eleger ela aqui como a melhor peça de 2019 falando de lace front. Pronto, falei! Fibra premium, mulher! Pode lavar esse cabelo? Mulher deve! Cabelo começou a dar peso, começou a ficar pesado, bote no balde com seu shampoo e já lava, tá? Cabelo começou a ficar sem movimento, o procedimento é o mesmo pro cabelo o cabelo de verdade da cabeça. A Fernanda tá dizendo, eu amo e é verdade. Fernanda tá usando uma que eu tô vendo aí na sua foto do perfil, né, mulher? Quais são as cores dessa? Disponível somente castanho escuro. Veio castanho escuro, veio loiro e o loiro acabou acho que em 4 dias. Printou essa tela, meu bem, a Maísa tá falando. A Joaninha tá dizendo, é verdade. Tudo que a gente só queria era uma frente de cabelo, né? E a gente se desgastou, perdeu energia, perdeu dinheiro, perdeu o cabelo tentando reproduzir isso aqui. Fala se não é. Aí nego ainda fala, ai, mas eu não quero usar uma lace front. Mulher, eu não quero usar uma. Eu quero usar 1 milhão delas. Eu quero ter o meu guarda-roupa lotado disso aqui. Lotado. E até hoje eu me pergunto por que ninguém nunca
tinha me dito isso antes. Antes de eu perder minha energia, perder compromisso. Deixei de sair porque o cabelo tava feio, porque a raiz tava alta, porque não tinha grana pra fazer a manutenção do trem aqui, do Mega Hair. Ai, nervosa eu fico, hein? Nervosa! R$150. Olha lá. O nome dela é Cleo. Essa é a versão dela sem franja. Essa cor é chocolate, tá? Olha o ondulado, que bonito desse cabelo. Ó, quando eu falo pra vocês que tem pra todos os bolsos, é porque tem pra todos os bolsos. R$150 essa peça, tá? Bonita pra dedéu. A Tati tá falando, eu amo meu jacinto. Tá usando aí na foto do perfil que eu tô vendo também. Priscila tá falando, eu quero. Eu acho um baita de um cabelo, de verdade. Ó. Cléo o nome dela, hein? A cor tá bonita, hein? Ó. R$150, tá? Bora colocar cabelo, mulher. Acabou aquela tristeza. Luana tá dizendo, eu quero todas. Dá uma olhada então nessa daqui, Luana. Até parece um pouco com você. O nome dela é Kate. Custa R$150. Ó, olha que peça bonita. A Jacinto tem frete grátis? Tem sim, senhor. No PAC. Pode chamar seu consultor e falar, Leide, me deu o frete grátis lá no PAC. A Jacinto, ela perguntou pra Dicel. Ó, olha aqui. O nome dela é Kate, tá? Ela vem essa ondulação bonita mesmo. Vem a franjinha que é perfeita pra fazer o disfarce de frente, tá? Comprimento bem bacana também. Repicada, bonita. Cor disponível, castanho escuro e platinada. R$150 resolveu o problema. Olha aqui. Além do que, essa franja de frente nas wigs, gente, a função dela é fazer o quê? É disfarçar a frente, tá? Então, o que, que é disfarçar a frente, Leide? Quando eu vou prender o meu cabelo, que eu vou fazer um coque ali de qualquer jeitinho, olha lá minha franja, ó. Tá entendendo qual que é a função dela? É me disfarçar a frente, ó. Olha lá. O nome dela é Kate, custa R$150. 150, 170, 170. A Marli já tá brigando comigo, ó, eu paguei 170 na minha Kate. É isso mesmo, Marli. A produção já me olhou feia aqui. Que é muito, muito cabelo, mulher, muito cabelo. A Janinha tá dizendo, esse é maravilhoso. Ó, eu também acho, hein? Vamos lá, coloca a platinada pra eu ver, Sueli. Agora, mulher, que aqui é nervosa. A Susu tá falando, eu quero a Jacinto. Quarta eu peço uma, o frete é grátis, ok? Até segunda-feira, mulher. Corre e faz isso amanhã. Ó. Platinada. Kate. Dá uma olhada nessas mechas, tá? Ó. A mecha na ponta é mais clara, tá vendo? Como eu faço pra ter uma dessa? A Erika tá dizendo. Erika, chama os consultores aqui embaixo fixado, ó. Já está lá, tá? Só chamar os consultores e falar, eu quero essa peça. Printou essa tela? Se você não printou, corre lá no site, você vai ver o modelo. Manda pro consultor a foto, fala, ó, eu quero essa daqui. A Adriele tá perguntando como eu faço pra comprar. Isso mesmo, chame os nossos consultores, Adriele. Arrasou? Vamos lá. Cacau tá só de olho. Botou só o olhinho. Na Black Friday, pode pagar o cartão? Gente, não. A gente baixou pra caramba o preço daquelas duas peças. A gente não consegue fazer o preço dela no cartão. Não fiquem bravas comigo. A gente optou aí por o que vocês mais queriam, que era preço. Ó. Vou falar o que daqui desse cabelo? Loiro escuro. No ombre, o nome dela é Jean, indico para uso diário, indico para a primeira peça, para quem quer um cabelo ondulado. Essa fibra é premium, tá? A gente tá falando de uma máquina de cabelo. A cor tá lindíssima. Inclusive, eu podia ganhar uma dessa de Natal, hein, produção? É aqui. Dá uma olhada.
Cor disponível, castanho escuro e loiro, tá? Esse loiro aqui, ó. Hã? Sua cota já deu. A produção tá falando que minha cota já deu. Vou trabalhar em outra empresa. Aí, Gui. Arrasou? A Cleonice tá falando assim, é pra pagar na cara das recalcadas. Cleonice do céu, isso aqui é pra matar a vizinha do coração, mulher. Aí, Gui. É pra matar a vizinha. O povo já gosta de falar da nossa vida. Agora, falar da nossa vida quando a gente tá bonita, meu amor, é melhor ainda. Printa essa tela, pelo amor de Deus. O nome dessa é Jean. R$299 na Black. Ela foi pra quanto? 270 para pagamento de dinheiro, ou dinheiro, ou transferência bancária ou depósito. Não se fala mais nisso. Acho que é um baita de um negócio, tá? Aqui. Aqui. Mostra Jacinto, gata. De novo, Aninha. A live vai ficar salva aqui, mulher. Pede pros consultores também. Ó, que legal. A Alessandra tá marcando a Érica. Tá falando assim, depois você vê do começo. Você vai gostar, eu fico louca com todas, ela tá dizendo. O nome dela é Yves e essa cor é morena iluminada. Já percebeu, né? Eu recebo vários prints dessa cor aqui. Ó. Tá bonita? Tá babado? R$360 na fibra premium. Você quer ondulação, meu amor? Toma. Você quer beleza, meu amor? Toma. Aqui. Eu acho a cara do final de ano. Não é? A cara do final do ano. É aquele momento que você tem que estar pura no glamour. Ó. É aquele momento em que você vai deixar toda a tristeza desse ano pra trás. Você vai colocar um cabelo bafo. Vai se olhar no espelho. E vai dizer assim, o ano foi difícil. Esse ano foi difícil. Mas eu venci. Eu estou linda. O meu cabelo está impecável, hidratado. Com uma cor incrível. Olha lá. O nome dela é Yves. Três cores disponíveis. Ou só duas agora, né, Vi? Morena iluminada e loiro, tá? Hã? Cabelo de final de ano, tá? Cabelo pra fechar com chave de ouro e começar 2020 com seus sonhos todos anotados no papelzinho e pra realização deles, tá bom? Mostra a Ferrari. Coloca um loiro. Coloquei, Thiago. Coloca uma loira. Gostou, Thiago? A Su tá falando, essa também dá pra fazer coque. Qualquer uma dá pra fazer coque. Todos os coques são baixos. As que não vão dar pra fazer coque são extremamente curtas, tá? Não dá pra escolher, são todas lindas. A Fabi tá pedindo a Mary. Tem a Mary ou o Neném? O Neném. Neném é quando eu esqueço o nome, que eu tô ficando velha, eu esqueço o nome das pessoas. Olha aqui. O nome dessa maravilhosa é? Lorena. Lorena. Custa R$150. Densidade baixíssima, de uma naturalidade absurda. Lorena não vem pente. Lorena é bonita pra dedéu. Lorena custa R$150 e Lorena é um cabelo pra quem não quer muito, muita muvuca, né? Ela é baixinha, comprimento é bacana, vai rabo legal, olha aqui. Vai coque legal, olha aqui. Ok? Lorena, cores disponíveis, chocolate e preto. Já vou mostrar chocolate, tá? Põe a Maju, vou botar. A Alessandra tá dizendo, mesmo comprando ou não, eu não deixo de ver, porque eu amo a Lady as Lace, um dia eu vou comprar várias, eu creio. Já está contratado, mulher. Já está assinado. Você já vai botar a data aí, Alessandra, pra você comprar a sua primeira peça e já vai se programar. Quando a gente começa a pensar que a gente quer fazer muito uma coisa, certamente a energia que a gente converte faz aquilo acontecer. E aí, naquele mês, a gente deixa de comprar alguma coisa e investe um pouco na gente. Ó o chocolate. Hein? Tá bonito, hein? Eu estou a te ver de Portugal, a Edna diz. Boa noite, mulher. Olha aqui. A Rita tá falando, eu só falo de você aqui em casa. O assunto do momento com as clientes é só você.
Olha aqui. Lorena, R$150, tá? Mostra aqui, aqui, Troll. Não tenho, Marcela. Lady, você trabalha com alguma da Sleek? A maioria das fibras prêmios que a gente tem aqui é Sleek, tá? Lorena assemelha a Radassa? Assemelha, mas acho que tem menos cabelo. Ó. Eu acho ela mais baixinha que Radassa. Vamos botar uma do lado da outra pra você ver? Ó. Essa é Radassa. R$150 também. Essa é Lorena e essa é Radassa. Ó, Lorena, ondulação mais lisa e Radassa, corte é mais repicado, tá? Eu já vou comprar a Mora pra minha mãe. Acho um baita de um presente de Natal também. Coloca um liso? Bora colocar. Isso mesmo, Leide. A Alessandra tá dizendo, não é, Lê? Ó, a Samanta tá falando, é verdade, Leide. Foquei e irei comprar amanhã. Focou, a gente faz. Focou no sonho, a gente realiza. Tô falando por experiência própria. Quando eu comecei a focar nos meus sonhos, eles foram acontecendo. E aí, até o que eu não sonhei veio junto no pacote. Ó, Maju, R$150. Crespinha de responsa. Lembra muito a jornalista Maju mesmo. Maravilhosa. Disponível somente na cor preto, tá? Ó. A Rita tá falando, arrasa, mulher. Humildade, carisma, tudo de bom, fazendo sonhos acontecerem. A Jacinto, pode pagar no cartão? Parcela direto ao frete grátis? Frete grátis só pra depósito bancário e transferência bancária. A gente não quebra a empresa. Para de querer quebrar a empresa. A Patrícia tá pedindo pra indicar o mais natural possível. Jacinto, se você quiser cabelo comprido, se você quiser cabelo mediano, vai na Wig Sofia. Mostra pra cacheada de passista, a Marcela tá pedindo. Marcela, eu tirei agora há pouco um modelo chamado Eva, tá? Bem bonito e muito lembra muito a Kitron, só não tem aquele volume todo da Kitron, mas o comprimento e o cacho era o mesmo, tá? Ó, a Vanessa tá falando assim, você é encantadora, por um acaso eu vi sua live, eu fico encantada com as mudanças instantâneas dos cabelos. Eu nunca pensei em adquirir o cabelo assim. Hashtag mudei de ideia. Que linda. Ó, nome dela é Tatá. Pensa no loiro, mulher. Pensou? Repartição fixa. Fibra premium. Pegou essa ondulação? Não tá ondulado Divo? Não tá ondulado Livi Andrade? Hã? R$360 em Tatá. É isso? Da Black, 330. Graça Massafera, é isso mesmo. Não parece? Parece, parece, parece. Tá faltando, como é o nome do cara? Caio Castro. Devolve o meu Caio Castro, Grazi. É Caio Castro agora, gente. Você não sabe de nada, gente? Grazi, devolve o meu Caio Castro. É Caio. Não, gente, Caio era gestão antiga. Vocês estão... O povo tá desinformado. Eu prefiro a gestão antiga. Oh. O outro era CPF antigo, rapaz. Eu quero uma Lorena, eu amei. Daphne diz, a sua alegria é contagiante. Dalvana tá dizendo, eu sou fã da Ariel. Eu tenho uma wig, só tô esperando a minha lace chegar. Não é, mulher? Arrasou, vou ver a Eva, a Marcela tá dizendo. Fica aqui comigo um pouquinho. Até o final eu boto ela de novo. Tá bom, Raquel? Eu quero essa. A Edna tá querendo que eu mande pra Portugal. Ela falou, se você enviar, eu compro todas. A gente andou atendendo aí pessoal de Portugal, né? Eu queria essa Tatá. Queria não, Tati, eu já quero. Ó, de fundo você vai falar. A Marli tá falando, parece a Grazi. Grazi, devolve o meu Cauã. Devolve o meu Caio Castro. Devolve minhas coisas. Ó lá. Vocês são boba demais. A Cláudia deu risada. Vambora. Ela vai falar, pode ficar. Ela vai falar, pode ficar, que eu não quis mais, né? Pego mesmo. 3C. Ó, maravilhoso. É crespa que você queria ficar? Hein? Você quer um cabelo que você não precisa pentear? Eu sei que você quer, porque eu também não curto pentear cabelo, não. Que parte diferente de preço? Você quer um cabelo que ninguém perceba que não é seu e você tá
pronta no black é esse aqui, ó. Ó. Lindo. Leve, ó. Leve. Tá, meu amor? Tá boa. R$199. Eu acho de verdade que falando de cacheado, de fibra premium, de naturalidade, caberia esse aqui. Fernanda tá falando socorro. Me ajuda a escolher uma. Eliane tá falando que ela perdeu muito. Mulher, tu perdeu um pouquinho. Vou mentir, não. Mostra a wig, Sofia. Eu mostrei, mulher, lá no começo. Falei bocado dela, a live vai ficar salva aqui, tá? A Patrícia falando, você veio pra iluminar os nossos dias. Eu quero comprar liso enrolado, mas eu me apaixonei pelas curtas. Será que combina com o formato do meu rosto? A Patrícia tá perguntando. Já tem a Sofia, Patrícia? Já tem a Sofia? Ó, agora eu vou falar de um cabelo de vou falar de um cabelo de Miss Brasil, seguir. Ó, dá uma olhada. A minha cara até muda. A minha cara até muda pra esse cabelo. Eu sei, eu sei. Você ficou bolada em casa, né? Você ficou bolada em casa. Ó. Tô falando de 75 centímetros. O nome desse cabelo é Summer. A fibra desse cabelo é absurda. E o ondulado desse cabelo, mulher, é de fazer a lágrima do zóio cair no chão. Vou falar. Olha aqui. Isso aqui, é isso aqui. A Carrita tá falando, explode coração. Escuta uma coisa só que eu vou te falar. É um cabelo e um salto, tá? Mais nada. Você vai aonde? Não importa. Onde eu vou conseguir? É um cabelo e um salto. Olha de costa. Você imagina, você só vai andar assim, mano. É maravilhoso, tá? É um ondulado de responsa. Ivani tá falando, eu amei. A Rita tá falando, eu quero. A Ruth falou, tô louca pelo 3C. É maravilhoso. A Rosilane tá... A Samia tá dizendo, Rosilane Moura, não existe cabelo moro de R$360, não? Não, mulher. Só as curtinhas, né? Aqui. Depois da transferência, demora quanto tempo pra chegar no Espírito Santo? A média pro Espírito Santo dá o quê? Uns 3 dias no Sedex? 4 dias no Sedex? 4 dias no Sedex. Pra compras até o meio-dia, a gente se rasga pra postar no mesmo dia, tá bom? Mas a gente tem aí 48 horas pra fazer a postagem pra vocês. Bafônica, que perfeição, linda. Ela tá na Black, ela tá R$360. Eu acho que... Acho nada, vou falar o quê? Eu vou tirar, tem mais o que falar. O seu olho é verde. Não, mulher. Mulher, se meu olho fosse verde, aí você ia ver um nojo. Olha o assunto. Aí você ia ver um nojo. Aí ia ser demais. Eu quero. Que cabelo lindo. Érica, pede ela. O nome dela é Summer, mulher. Patrícia tá falando, eu não tenho a Sofia. Eu quero passar o final do ano toda renovada. Patrícia, chama o consultor e pede a Sofia, mulher. Dá uma olhada. A Ellen tá falando, dá pra usar sem touca? A função da touca é tirar o volume do seu cabelo e deixar a peça baixinha. A Andrea tá falando, as primas choram. A lágrima cai no chão, mulher. Alguém tá me pedindo a Suri. Já vou colocar pro seu pedido é uma ordem, Ana. R$150. Ai, que bonito esse cabelo. O corte é lindíssimo. Essa cor é lindíssima. Essa cor é um 4/30. Recomendo quando a Suri chegar aí, você vai dar uma escovada pra abrir um pouco mais as ondas dela, tá? Aqui a gente já escovou e já abriu. Ela vem um pouco mais fechada, tá bom? Olha aqui. R$150. Leve o cabelo, hein? Olha aqui. Olha aqui. Comprimento bonito pra caramba, tá? Dá uma olhada. Tá nervosa, nega?
A Summer tem loira, a Joana tá dizendo. Pede pro consultor a foto da loira. Mulher, que touca é essa que você tá usando? É o nosso kit de wig cap. Ele custa R$20, vem com duas. Ó. Falando em loiro, falando em cacheado, o nome dessa é Júlia. Coloca que vai no ombro, Cacau tá pedindo. Vou botar. A Glória acabou já faz um tempo, mulher. O que a gente botou no lugar da Glória é a Ariel. A R$150 também eu vou mostrar, tá bom? Esse cabelo é de verdade? Mulher, esse cabelo é de verdade. Por que tá na sua cabeça? Mas é fibra sintética. Aceita a temperatura, tá bom? Ó. Nome dessa é Júlia, mesmo esquema da Summer, tá? R$360 pra Black, na fibra premium, no ombre. Rebuliço de cabelo. Eu sou nova aqui, eu tô adorando a live. Como eu chamo o consultor? Tem um link aqui embaixo com uma estacazinha, escrito Lady Laces. Você vai chamar lá o número de telefone do consultor, tá bom? Chique essa de R$150. Também achei. E essa também é. Eita! Entrou um fio de cabelo aqui no meu zóio. Qual que é o nome dessa, Vi? Lena. Lena. A cor é bonita, hein? Nossa, ô Vi, me empresta a escova. Entrou um fio aqui, ó. Quase morro, aham. Ó. Chanelzinho. A cor tá lindíssima. Olha aqui. Ó o jogo de cor que ela tem, ó. Ó. Pegou? R$150, bem bonita, bem babado, bem garota, cabelo perfeito pro verão, tá bom? Dá pra usar sem touca? Dá pra usar sem touca. Função da touca é só tirar o volume do cabelo. Se você tem o cabelo curtinho, você pode eliminar a touca, tá? É perfeito e muito bonito. É fibra premium? Se for a Júlia que eu tirei, é. Se for essa daqui, é fibra futura, tá? Belíssima, ó. Arrasou? Vamos lá. A Roseli tá perguntando se hoje não vai ter sorteio. Ficou mal acostumada, né, mulher? Alguém me pediu uma mediana, Marsala. Dá uma olhada. Eita, tá na Black também, né, Vi? 270 na Black, hein? De 330, 270 na Black. Olha aqui. Arrasou? O nome dela é Diniz. A cor tá lindíssima, hein? Ó. Olha essa cor. Chorou nessa, mulher? Tá chorando sou eu, ó. Olha aqui. Manda um abraço pro seu consultor. Eu não sei o nome dele, mas ele merece por ter que me aturar sempre, o Dalvana tá dizendo. É o Flávio, mulher. Ó. A Elda tá pedindo. Lady, tem sorteio hoje? Eu quero ganhar no meu aniversário. Não tenho cartão, como eu faço, mulher? Chama os consultores, é depósito bancário, é lotérica. Manda o comprovante pra gente, com todos os seus dados, a gente faz o envio da peça pra você. Simone tá falando, Lady, você é baixinha? 1,63. A Jacinto não paga frete, né? A Ana tá perguntando. Pra depósito ou transferência, não. O nome dessa escova que você usa, qual que é? Escova raquete. A gente vende aqui a R$30. A caixinha da mel que você colocou no começo aceita prancha? Todos os modelos que a gente mostrou aceitam temperatura. Se você pegar uma peça cacheada e passar a prancha, ela vai ficar lisa. Pra você tirar esse liso novamente, você vai ter que enrolar a peça, tá? A gente já fez umas lives aqui mostrando como que você faz o cacho novamente. A cacheada em bola, sempre indico cachos mais abertos ou cachos mais fechados, tá? E sempre indico cacheada como segunda opção. Primeira opção, liso mediano. Acabou. É onde você vai aprender a usar o produto. Mostra a Lulu. E aí, gostou? Eu tô tentando comprar, não tô conseguindo. Por que, mulher? Conta pra mim. 10h15? Tá, vou acelerar. Ó, o nome dela é Dona. Essa cor é Line. Ó, que bonita, hein? Cacheadaço, tá? Cacheado de volume na fibra premium. Gostou desse? Já vou mostrar parabéns pra você, tá? Ó, R$360,
babadeiro demais esse caixa, não tem o que falar, tá, gente? Aqui. Olha aqui. Chorou nesse cabelo? Que eu também choro. Olha aqui. Lindíssimo. Deixa eu acelerar, gente. São 10h15. Nossa senhora, me dá uma touca bege. Me dá uma touca bege que eu tô nervosa. Mona Lisa. Lembra da Jacinto? Você amou? Nega, a Spring pode pentear? Ensinei aqui na live hoje como que você vai cuidar dos cachos da Spring, tá? Só, a Gisele falou, dá água pra ela, produção, tá sequinha. E tá mesmo, a bicha, ninguém se toca aqui, viu? Aqui a gente morre, mas nego não levanta. Ó. Dá uma olhada. Ó. Olha aqui. Olha isso aqui. Olha lá. Olha essa frente. Você já ama a Jacinto? Então você vai amar a irmã dela, que é a Mona Lisa. A repartição é 13x4. Igualzinha. A única diferença é que ela é ondulada. E eu vou falar um negócio. A bicha é bonita, viu? Olha aqui. É Magnólia? É. Eu falei o quê? Mona Lisa. Mona Lisa, nada a ver. Magnólia é o nome dela. Ó. Tem um produto... Ó, essa pergunta é boa, hein? Tem um produto próprio para umidificar a lace? Por enquanto, não. Mas vamos ter. Já vou falar para você aí, de novidade, que uma das novidades para 2020 na Lady Laces é que já está em laboratório os nossos kits para cabelos sintéticos, tá? Então hoje a gente ensina a garota a fazer em casa uma misturinha com um pouco de amaciante de roupa, creme de pentear, fazer restauração com poliflor. Eu tô pra dizer pra vocês que esse dia está acabando, tá? A nossa meta pra 2020 é lançar uma linha de produtos pra esses cabelos. Claro, com acessibilidade, que todo mundo consiga resolver, que todo mundo consiga comprar, mas que não se perca o glamour de usar um cabelo como esse. Chega de amaciante de roupa, né, Vi? Chega! A gente merece ter um produto dentro da bolsa e, ó, espirrar no cabelo com um cheiro maravilhoso, tá? E aí, eu estou trabalhando muito pra isso. Lady, passar talco tira o brilho? Passar talco tira o brilho. Tô nervosa, mostra a humana. Não mostra a marca. Não mostra a marca. E nem liga. Ela tá te pagando. Ela tá te pagando. Nega, o nome da que você tirou agora. Qual que é o nome da que eu tirei agora? Alguém me perguntou. É Mona Lisa ou é Magnólia? É Magnólia, mulher. Desculpa a cabeça da véia. A cabeça da véia já tá cheia. Aqui. Lindíssima de doer. Não tenho o que falar. Queratina é ótima, a Cris tá dizendo. É maravilhoso. Silicone é maravilhoso. Mas a gente vai ter agora uma coisinha pra gente usar. Não é? Quais as cores dos loiros? Letícia, a gente tem aí no loiro a Ariel, que tá na promoção da Black. A gente tem a Realeza no loiro. Opa, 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 opa. Aqui, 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 aqui. O que mais a gente tem no loiro, Vi? Ariel, Realeza. Essa é a Parabéns, tá? Pensa num cacho natural, ó. Olha aqui. Arrasou. R$360 na fibra premium. Cabelo bonito de se ver. A Jacinto. É... Acho que ela quis dizer. Suporta as pontas com Babyliss? Sim. Todas as peças que aceitam temperatura vão legal no Babyliss. O que, que vai acontecer? Esse produto não reage à água, tá? Então passou a temperatura, ela vai ficar do jeito que você fez a última vez a temperatura. Pra você tirar novamente, você vai ter que chapar ela liso. Tá bom? Lady, quando a gente lava, elas não perdem os cachos? De jeito nenhum, mulher. Cacheado é cacheado, ondulado é ondulado, liso é liso, tá? Lavou, não tem... ela só reage à temperatura. Rio de Janeiro sem frete em dinheiro, a Spring, a Cláudia tá pedindo. A Spring eu não consigo, gente, sem frete. A gente botou... a gente abaixou muito. É de 200... é 330, não quero enganar vocês. Se fosse pra dar o frete, eu teria colocado a peça um pouco mais alta. A gente botou 260. Não dá pra dar o frete grátis nela.
É pra você ter o desconto de verdade, sentir que tá tendo desconto de verdade. Olha lá, R$100. Tá boa, nega. Oi, Flor, fale comigo. Só viu, fale comigo. Valor do anterior, R$380. A Elizabeth tá dizendo, essa parabéns está sinceramente de parabéns. Não é bonita, mulher? Valor da Magnólia, R$380. Mesmo preço da Jacinto, tá, gente? Irmã, ó, R$100, Chanelzinho Marsala. Lady, cores disponíveis. Boa, já vou falar. Mel, castanho escuro, preto, castanho com mechas mel, castanho com mechas platinada e morena iluminada. Chame o consultor e fale, eu quero o Chanelzinho de 100, que a Lady estava colocando atrás da orelha, bem linda, bem garota, bem glamurosa. R$100, tá? Arrasou? Quanto a Magnólia, parabéns. Parabéns, 360, Magnólia, 380. Vale a pena, pois para o Rio o frete é R$20, a Letícia tá dizendo. Não é, Lê? Vale muito a pena. A peça baixou quanto, Vi? 330? R$30, 300, a peça baixou... R$80 baixou a peça, gente. Quebra o frete pra mim, vai. Quebra o frete pra mim. Ó, alguém me pediu essa, hein? O nome dela é? Mari, R$130, tá? Arrasou? Uma cliente aí na página ondulou ela. Ficou maravilhosa. Maravilhosa. Tô boa, nega. Aguardando bem as curtinhas. A Mônica tá dizendo é pra enlouquecer a gente. Chanelzinho de 100. Olha, eu tô na descabelada. A Spring aceita a Babyliss se eu quiser modelar ela? Ela vai ficar com o cacho mais aberto, né? Aí você perde todo aquele cacheado dela. Pra fazer um cacho aberto, eu indico que você compre uma peça lisa. Porque não me tem muito sentido pegar uma peça cacheada e fazer o Babyliss, entende? Você vai ter trabalho dobrado. Ó, Chanelzinho de 100, tá? Cores disponíveis, Lady. Castanho, escuro, preto e castanho achocolatado, tá? Lindíssima essa peça. Dá uma olhada. Tá bonita? Eu tô, paguei R$100. Eu tô incrível. Você é muito especial. Fabiana tá falando, Lady, a Mariana não vem mais? Eu acho que tem uma aqui, Fabi. Conte os consultores. Tem a Wig Ariel? Tem a Wig Ariel. Pega pra mim, por favor, Vi. Humana, 65 centímetros. 1.490 na Black. Vem o Silk lá, ó, pra colar. Cor disponível, castanho escuro. Repartição de orelha a orelha. Uma Ferrari. Quando é que você vai comprar cabelo? Nunca mais. Tá? Nunca mais. Abre até 8 tons de cor. Então, se você quiser mudar pro chocolate, quiser fazer até 8 tons, você consegue. Ela só não vai ficar loira, tá? Só não vira loiro. Ó, como eu faço pra comprar uma dessa? Chame os consultores. Fala, eu quero aquela humana que a Lady me deu, de 1.490. Ó, dá uma olhada. Não tá incrível? Arrasou! 65 centímetros, tá? Cabelo humano maravilhoso. Nunca mais você compra cabelo, tá? Tempo de duração de uma peça como essa, a vida inteira. A vida inteira. Vai coque, faz nuca, vem o silk na nuca. 1.490 eu acho um baita de um preço. Eu acho que é assim. É maravilhosa, tá? Ó. Arrasou? As de 100, tem algum acréscimo no cartão, Lady? Tem, gente. Plataforma de cartão cobra mesmo, não sou eu não, viu? Vai dar aí uns 8, 7 reais, 8 reais, chame o consultor, mas cobra sim. Laí tá perguntando se acabou a Lulu, a Ju tá perguntando a Mona Lisa custa quanto. Gente, não é Magnólia? Ó, Ariel Wig. Cor disponível, Lady, castanho escuro, loiro e chocolate. R$150 essa peça, tá?
Acho um baita de um cabelo. A fibra, mesma da Sofia. Ó. Olha esse ombrê. Pega esse ombrê. Pega essa franja. Leide, eu adoro as suas lives, mas você nunca me responde. Pergunta, Eli. Eli, não é tudo que sobe pra mim. Quando tem muito comentário assim, ó, você pode ver que a live termina, às vezes, com 2.500 comentários. Eles não mostram tudo aqui. Não são todos que sobem, não. Ó. Castanho escuro e loiro. Thaís tá falando, eu não tô conseguindo falar com o consultor após a live, tá, gente? Eles começam a atender. Até mesmo porque eles estão aqui me dando a peça. Tá me dando a peça, gente. Demora quantos dias pra chegar no Sedex no Rio de Janeiro? 3 dias Sedex Rio de Janeiro, tá? Essa fibra desse cabelo é incrível. Ele tem no castanho escuro, ele tem no loiro. A Lucília tá dizendo, você também nunca me responde. Gente, para de mágoa, gente. Para com... Eu fico triste. Para com isso. Já mostrou a Sofia? Mostrei, mulher. Mostrei o comecinho da live, a live vai ficar salva aqui. Mostrei, fiz rebuliço, falei um monte dela, expliquei por que eu acho que ela é tão maravilhosa. Jean, castanho escuro, R$299 na Black, é isso, produção? R$270 na Black, produção? Já mostrei a loira escuro dela hoje, tá? Que cabelo bonito, viu? Ó, não é? É muito divo, né? É muito divo. Fibra prêmio. Indico pra primeira peça. Indico pra quem ama o cabelo ondulado. Acho uma baita de um cabelo. De verdade. Ó. A Regina falou, você também não me responde. Pronto, é perseguição. Você tá vendo como eu respondo? Vocês estão vendo como eu respondo? Amiga, como eu posso falar pra um consultor? Chama no WhatsApp, tá, gente? Eles vão atender. Pode demorar um pouquinho, é domingo à noite, a gente ainda tem filho, tem família, tem cachorro, tem papagaio, mas até amanhã eles respondem todo mundo. Não tem mais a Paloma? Tem a Paloma, ó. Lê os seus pensamentos, hein? Paloma, R$199, fibra premium, cacheado, babadeiro. Aqui. Pus com lenço, pus com bandana, pus com tudo. Pensa no cacheado bonito. Pensou? Paloma é o nome dela, ó. Arrasou? Você gostou, nega? Leide, eu comprei a Spring e apareceu 14 dias pra São Paulo. A Priscila diz, ou o frete tá errado, ou o correio deve estar esperando fazer acúmulo de mercadoria pra entregar na sua região. É, indico que você coloque um outro CEP, tá? Pra chegar mais rápido. Geralmente São Paulo é 1-2 dias no máximo. Ou retira no correio. Tá? Ou retira no correio também, né? Arrasou. Paloma, R$199. Mande o zap pra gente, tá fixado aqui embaixo. Embaixo de todos esses comentários tem uma plaquinha aí com um WhatsApp fixado. Violeta, R$170. O wig, tá? Ó. Fibra prêmio. Cabelo bonito. Cacheado de responsa, hein? Olha aqui. Tá bonita? Tá danada? Responde mesmo. A Gisele, a minha consultora, é um amor. Tem a Paloma com duas cores? Não, só castanho escuro. A Jane tá dizendo, cheguei agora. Ô, mulher. A Josi tá falando, é muita tentação. Cada uma mais linda do que a outra. A Luciliano falou meu nome. Ó, vamos lá. Eu vou colocar de novo pra vocês a Spring. Ouvi, aquela ali, ó, R$250 também, ó, repartição livre, tá bem bacana. Maria Escandalosa. Somente disponível no preto, acabou o mel, tá, gente? R$170, tem uma cliente aí na página, lindíssima com ela, abre-se um pouco mais desses cachos, né, pra dar um pouco mais de naturalidade na peça. Lindíssimo, pra quem gosta do cabelo cacheado, fechadinho, babadeiro. Leide, me responde, a Nil tá falando. Ó, li agora.
Eu quero uma wig grande loira. Tirei agora há pouco, Ariel. Perfeita, R$150, indico muito. Amiga, eu quero comprar, Hilda tá dizendo. Chame os consultores. Repartição livre, R$250. O nome dela é Candy. Baixinha densidade, tá? Ó. Baixíssima densidade dessa peça. Presta escovita, Vi. A Nia tá dizendo, eu acabei de chegar. Mulher. Gente, mostrou tanto lacre, mulher. Todas elas são lindas. Eu quero um loiro divo pra coque. Pode pegar a Ariel, a Jean que a gente mostrou, realeza. Não colocou a Sasha. É verdade. Tá ligadinha na live, hein? Ó, Candy, R$250. Cabelo com densidade baixa, tá? Cabelo que a gente vê na rua. Ó lá. Arrasou? Eu fiquei na dúvida entre a Paloma e a Maria Escandalosa. A Paloma é Fiber Premium, tá? Como eu chamo os consultores, amiga? O WhatsApp fixado aqui, ó. Tem uma estaca escrito Lady Laces. Lá dentro você abre e tem o link dos consultores. Eu quero a Suri Lady. Coloca a cacheada atrás de você. A Natália tá falando babado. Ó, Sasha, com essa cor incrível que a bicha tem, pensa numa cor de cabelo bonita, ó, ó o jogo de luz, o jogo de cor, ó, no loiro, R$150, disponível no loiro, e no mel, né, Vi, ó, tá bonita, nega. Hã? Aqui. Coloca a sedutora. Eu coloquei, gente. Eu super coloquei, ó. Eu não coloquei radaça, né? Radaça, R$150. Coloquei do lado da outra e não coloquei ela, né, Vi? Ó. Disponível preto e chocolate e já acabando, tá? Um baita de um modelo que vendeu super também, hein? Arrasou? Bom, vamos lá? Boneca. Meninas, quinta-feira a gente volta, tá? Com a nossa live. Não deixe para a última hora os correios, tudo bem? Vamos ter a nossa, comprar com um pouquinho de antecedência pra gente receber logo as nossas peças, tá? E não ficar naquele desespero na semana do dia 20. Tudo bem? R$150, boneca. Vou encerrar com ela. Muitíssimo obrigada. Magnólia, R$380. Lorena, R$150. Até quinta-feira. Se você não escolheu, a live vai ficar salva aqui, tá bom? Se você quer escolher na quinta-feira, a gente volta aqui na quinta-feira mostrando as novidades. Tudo bem? Muitíssimo obrigada, um ótimo domingo pra vocês, que Deus abençoe a vida, a casa de vocês, o trabalho e a família. Obrigada, até domingo. Até quinta, né? Domingo, domingo é hoje, tá louca? Até quinta-feira, se Deus quiser. Cris, eu mostrei a Flora, a live vai ficar salva aqui, tá bom? Eu mostrei, Simone, sedutora, Júlia Sprig, dá uma olhada na live, vai ficar salva, gente. Boa semana pra vocês, vocês são incríveis. Um beijo. Um beijo.